Beleza, rapaziada, boa tarde, um abraço. Hoje dia 5, dia de pagamento hoje, hein? 5/9/2014. Faltam 15 minutos para as 17 horas aí. E depois de um tempinho até que razoável, eu tô voltando aqui a passar pelo trecho de Anápolis. Opa! Porque ali por dentro de Nerópolis ali tá tendo obras. Então o trânsito ali tá muito intenso. Ainda mais dia de hoje, chovendo ainda. Aí eu vim pra cá, por esse lado. Porém, fizeram obras pro lado de cá também. E muito óleo na pista. Rodovia muito escorregadia, acho que dá pra vocês verem pelas filmagens aí, ó. Algumas manchas de óleo. Muito escorregadio, muito perigoso. E não custa nada relembrar e dar aquele toque novamente, né? Na chuva, a atenção triplica aí, galera. Hoje é sexta-feira. Sexta-feira à tarde, a galera tudo saindo do serviço aí, já caçando algum tipo de curtição. E nós estamos aqui, acelerando, em busca ali da quarta região mineira, Uberlândia. Fazendo descarregamento ali na segunda-feira. E eu vou... Pra não ficar parado na porta do cliente lá, né? Até porque o cliente lá não tem muita opção lá fora. O negócio lá é chegar, desengatar e ir lá pro posto Décio ali. E eu não vou fazer isso não. Então eu vou ficar aqui no Aparecidão, aqui em Goiânia. Vou chegar ali agora, eu vou passar o dia de amanhã ali todinho ali parado, né? E aí quando for domingo ali, depois do almoço mais ou menos, ou até a hora do almoço, sei lá, aí dá prosseguimento na viagem. Chego ali no domingo à noite, lá no cliente. Só durmo lá e na segunda-feira, pro meu horário, eu já começo a descarregar. E aí fica do tipo, fica qualificado. Beleza, rapaziada? Estão ligados na pegada aí. Tudo começou ali no Belém, oitava parte do Pará. Belém do Pará. Embicada direcionada ali com um descarregamento ali na quarta região mineira, Uberlândia. E aí depois descer ali pra segunda região, São Paulo, batendo lata ali, vazio. Tirar aquela folga merecida no QTH e provavelmente ali na quarta-feira já esteja dando retorno, dando prosseguimento ali. Tem! Tá um buraco muito mal feito. Pois é, rapaziada, é só uma nuvem então. Só um trecho ali com chuva. E agora já tá limpando o céu novamente. Aí fica bom. Ficou qualificado, que o asfalto fica sequinho de novo, dá pra andar com mais tranquilidade. BR-153, Jaraguá ficou na saudade. Logo mais ali Anápolis, chegando ali em Goiânia. E aí depois Aparecida de Goiânia ali, fazer um abastecimento, tomar um banho, jantar, descansar um pouco. E amanhã passar o dia todo só com as pernas pro ar, de boa, na tranquilidade. Beleza, rapaziada? Eu não sei se é devido ao canal e tal, se é impressão minha. Eu tô percebendo o seguinte, eu tô andando aqui na rodovia aqui, devido a ter falado o número do meu CM, que eu trabalho, o número do caminhão que eu trabalho. Eu creio que tem algumas pessoas aí que assistem o canal e estejam me reconhecendo. E aí estão passando por mim, estão buzinando, tô dando sinal de luz. Eu tento retribuir, tento chamar no rádio, mas até então ninguém. Não sei se é impressão minha ou não, mas
Eu tenho percebido isso. Mas se alguém já passou por mim aí e me chamou no rádio, ou eu tava no QAP, ou eu tava em outra canaleta ali, no canal de QAP que a gente usa aqui, né? Ou eu tava em outra canaleta. Se eu deixei de mão aí, galera, se infelizmente eu não consegui entrar em contato comigo aí, desculpa aí, mas não é má vontade não. Beleza, rapaziada? Humildade sempre, vocês estão ligados na pegada aí. Até porque eu faço isso aqui é pra vocês mesmo, como eu sempre disse, né? Aqui caiu a ponte aquela vez, esses meses atrás aí. Opa! A câmera já balança muito, dando uma pancada nela ainda e fica bom, né? A galera da Coach. Chegada em Goiânia, temperatura agradável. Agora falta 7 para as 17. 7 minutos para as 17 horas. Diferente de ontem e antes de ontem, que eu fui dormir ali no calorzão de 30 graus, você tá doido. Beleza, rapaziada, BR-153, a localidade do momento. Logo mais ali, chegada em Anápolis. Depois de Anápolis, Goiânia. Depois de Goiânia, Aparecida de Goiânia e posto Aparecidão. Vai ser o pit stop. Pit stop meio prolongado, mas é devido às circunstâncias aí. Só tinha essa carga, não tinha outra. Eu querendo mesmo ver se já dava adiantada ali pra descarregar ali na sexta-feira. No caso hoje, né? Pra passar o final de semana ali no QTH. Passar o final de semana em casa. Mas aí não teve jeito. Liguei lá no cliente, o pessoal falou que como tem muito caminhão indo pra lá, não vai ter espaço, não vai ter vaga. Então eles têm que seguir mesmo o agendamento. Aí quando me falaram isso daí, eu tive que tirar um pouco o pé, né? Tirei aqui um pé um pouco para não deixar correr muito e dando enrolada aí, acordando mais tarde, pagando para dormir um pouquinho mais cedo. Infelizmente aí não deu como planejado, né? Mas fazer o que? Não dá nada não. E segunda-feira ali, como ali o pessoal ali descarrega rápido, pelo menos comigo nunca enrolou. Toda vez que eu fui lá no dia do agendamento já chegou e descarregou. Eu tô contando que chegando ali no domingo, na segunda-feira até a hora do almoço ali, eu já esteja saindo de lá. Aí acelero ali e tal. Segunda-feira de tarde ou no comecinho da noite eu já esteja lá em São Paulo. Correr pro QTH. Na terça-feira resolver os problemas. E aí na quarta-feira já dá prolongamento de volta. Certo, rapaziada? Chuva parou então, a pista secou. O couro vai comendo por aqui, falou? Até daqui a pouco, rapaziada, um abraço pra vocês aí. Vamos que o show não pode parar, falou? Tudo de bom!